cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Estou aqui com a secretária Débora Toledo, secretária de Educação do município. Já vamos entrar na questão, a pauta hoje é a questão das escolas infantis. Na sexta-feira houve uma formação para os professores, para os técnicos que contribuem, né, nas creches, os auxiliares de creche é o nome? Digamos assim, profissionais. Funcionários. Profissionais. Esse é o termo correto. E alguns pais encaminharam reclamações dizendo que havia uma reunião. Se mal entendido, nós estamos aqui hoje para esclarecer com a secretária Débora não só esse fato, mas sim a concepção das escolas infantis hoje, após a Constituição de 88, após do Plano Nacional e do Plano Municipal de Educação. O que, que houve sexta-feira? Qual foi a atividade? Eu agradeço muito a oportunidade de poder esclarecer, né? Eu não sei o que, que aconteceu com esses pais, porque a gente entrou em contato, se vocês perceberam. Nenhuma EMEI trabalhou na sexta. E a Jorge Albert Wolff, que é a creche do centro, os pais se queixaram que não foram avisados. Eu entrei em contato com a diretora, né? A gente já tinha feito uma reunião, ela disse que do dia 20 ela já colocou no mural, dia 22 as crianças levaram o bilhete. Então, o que, que às vezes acontece? A infrequência, como não tem a obrigação legal de estar todo dia na creche, de repente não foram, estavam doentes, ficaram desinformados, mas todos foram informados, todos sabiam que não haveria. Haveria uma formação, porque a gente tem que cumprir a lei, né? Com o Plano Municipal de Educação, a meta, as metas também, aqui é a nossa lei, né? Que hoje, baseado no Plano Municipal de, no Plano Nacional de Educação, é a Lei 2.988 de 2015. Então, esse plano, ele nos obriga, digamos, e obriga mesmo, porque também é uma cobrança que nós temos do Ministério da Promotoria Regional de Educação de Porto Alegre, que são as formações para os profissionais da educação. As EMEIs vai acontecer, irão acontecer, e a gente tem mudou a concepção, né? Hoje, isso pode ter causado essa, uma certa... Bom, mudou essa concepção. Com certeza, eu entendo os pais. Hoje, a creche, e nem é creche, mas são EMEIs, e ela mudou, nós temos um novo paradigma hoje na educação, que não é mais a parte assistencialista, que eu deixo meu filho para ir trabalhar. Eu entendo os pais, claro, que tanto que a gente avisa previamente, é toda uma preocupação de se avisar com antecedência para que possam se organizar, alguns dependem, né? Então, eu entendo, mas faz parte, vai ter que acontecer. Eu não sei se estão acompanhando o MEC, por exemplo, o ano que vem ele vai ter avaliações para as EMEIs. Uma delas, as avaliações, é a questão das formações. Então, ou tu vai estar num nível bom ou estava num nível ruim. E quando um profissional faz uma formação, automaticamente vai refletir para aquela criança, né? Na formação daquela criança. Então, isso é importante, vão acontecer mais formações durante o ano. Até porque nós respondemos sempre para a promotora a questão se nós estamos fazendo formações, qual é a continuidade dessas formações. Então, tudo isso faz parte e é necessário. O que, que acontece nessas formações e por que, que elas são necessárias? Eu acho que todos vocês, e isso é uma coisa que estava na mídia, a Base Nacional Curricular Comum. Na sexta-feira, inclusive de 0 a 3, tem que ter um currículo comum, né, adaptado para a nossa realidade de etapas. Na sexta-feira, os professores receberam uma formação especificamente para a Base Curricular Nacional. À tarde, eles trabalharam a parte mais lúdica, da importância da contação de história, de trabalhar em sala de aula, tudo foi trabalhado na sexta-feira. Os professores, porque as creches eram três, nós ainda não temos alguns profissionais com formação em magistério, mas ainda nós não temos o professor, que é uma exigência legal,
que gradativamente também a gente vai ter que começar a incluir nas EMEIs, de 0 a 3. 4 e 5 é professor. Né? Então, eles receberam essa formação para poder também constituir os nossos currículos cumprindo a base nacional. Não tem como fugir disso. São formações e vão ocorrer mais. E uma coisa que vale a pena assim, salientar, né, é que por que essa capacitação dentro dos horários? Professor tem o dia de planejamento. Não que elas não sejam professores, mas a gente fala de cargo, né, João? Quando a gente fala de cargo. E no cargo delas não prevê essa dia de planejamento. Então, a gente dispensa os alunos e elas fazem dentro da carga horária delas para ficar mais justo, né, até com elas. Seria isso, então, secretária? Seria isso. Acho que os pais merecem esse esclarecimento, né, a obrigação nossa esclarecer. E a gente também preza para a compreensão de todos, que eles, tudo que se faz é para uma melhor educação, a formação dos filhos de cada um, dos pais, né, das famílias em geral, que vai refletir na sociedade no futuro.